Meu Deus. Ai, que medo! Tô encrencado. Ai, ele trollou, mano. Ele tá determinado, mano. Me deu o vote de novo, meu irmão. Eu duplo vote, só de ver. E vai embora. Nossa, o layout tá da hora, mano. Dá mais contra aquele inimigo. Eu rosto de novo, perfeito. Será que ele me dá o vault de novo? Não me deu o vault de novo, mano! Não tem pallet aqui mais. A janela tá fechada. Tem que pegar pallet do fundo. Poxa, ele desceu? Uff! Meu carretão. Meu Deus, caramba. Nem me liguei que ele ia tentar esse tiro. Forward, foda. Uff. Esse louco. Eu queria atirar, mano. Nossa, tio. Me deu uma merda. Nossa, outra tio. Cadê a parte daqui? Tá muito safe. Fiquei perdido do universo. Nossa, achei que ele tinha dado TP, mano, na minha cabeça. Ah, mano, tava muito longe pra dar vácuo. Queria ter dropado. Chego na pallet. Cadê esse louco? Ele ficou em mim! Achei que tinha guivado, cara. Ah, estoquei, mano. Mas ele vai só eslugar o Feijma. Chega alguma coisa? Uma firewall aqui. Teve the bash? Não. Dá-lhe o fish. Sai correndo dali, vai que ele tem compound. 7 cargas, isso? Ah, mano, mais um blast de 7 cargas, velho. Que merda, cara. Ah, não, é 5, graças a Deus. É 5, galera, tá safe. Merda! Ah, mano, podia cair um Macmillan, um Alto Heaven, né, mano? É logo Midwich, velho. Enfrentar Blast nesse mapa é muito difícil. Meu mano! Ah! Caralho, é o Rugas. Ele não quebrou essa pallet. Xuxa, mami. Bum Slugs. Ah, eu tenho agora de pallet. Acabou pra você.